Olá, amadinhos! Tudo bem com vocês? Preparado para mais uma aula de língua portuguesa conosco? Olha só uma novidade! Homenagem! Mostra aí, Burinha! Olha só! Alguém reconhece? Olha aqui, gente! Representando todos os nossos estudantes. A escola é Dona Benta, da CRED... de Paraná. Exatamente, mas só, Amadinha, não fiquem tristes, hein? Não fiquem tristes, porque a cada aula, né, Pura, quem, né, a gente já tem, recebeu as camisetas, a gente vai representar aqui, tá? Assim como a CRELA de Guajará Mirim. Também, né? Bom, na verdade, sintam-se todos alunos mediação, terceirão, homenageados, ok? Exato. Aqui, por intermédio, claro, né, desta homenagem à escola Dona Benta da CRED de Paraná, beleza? Ah, mas aí já será a sua. Qual será a próxima, hein? Exato. Será que é a sua escola? Vamos lá. Mas vamos liberar agora a agenda da aula, mais uma aula desse lindo componente curricular que é... Língua portuguesa. Simbora, vamos lá, libera aí, Amadinha. Aula 19.1, literatura barroco e do arcadismo. Barroco, linguagem barroca, Padre Antônio Vieira, Gregório de Matos, barroco em Portugal e barroco no Brasil. Arcadismo, linguagem arcade, o arcadismo em Portugal e o arcadismo no Brasil. Ok, nós temos então a habilidade de acessar a diversidade de textos e obras produzidas por autores da literatura brasileira e universal, reconhecendo as características composicionais, né? É isso aí. Bom, então, a aula, como sempre, começa com o texto atual. Amadinhos, vamos lá. Preste atenção. O objetivo de toda a aula, né, começar com texto atual, é para auxiliá-los no que? Na hora lá da sua redação, na hora que você estiver treinando a sua dissertação, tá? Para pegar argumentos, para contribuir, não é mesmo? Sim, e o interessante é que, professora, a gente sempre tem textos diferentes no início da aula. Sim, exatamente. Lembra que a gente tem que estar sempre alimentados de informação? Por isso a gente traz uma variedade de leitura no início da aula, tá bom? Mas só que tem uma observação. Cuidado. Você tem que pegar fonte segura. Ok. Porque pode aparecer aí, ah, mas eu tirei de um site. Amadinho, verifica a fonte se realmente... é verdadeira, é segura, para não cair em fake news. Ah, falar em fake news, toma nota aí que, olha, não repasse fake news, tá? De jeito nenhum. Lembre-se que quem repassar tem um grande problema, né, Amadinha? Exatamente, vai ter que arcar com a consequência. É, porque agora é crime digital, tá certo? Então, a melhor forma mesmo é buscar informação, é verificar se é verdadeiro ou não. Na dúvida, melhor não repassar, tá certo? Você, aluno terceirão, tá sendo aqui, né, preparado para o Enem também. E é claro que essa aula traz para você essa informação de consultar as fontes verídicas. Exato. Quando você estiver dissertando, fazendo lá, defendendo a sua tese com seus argumentos, você tem que trazer o quê? Exemplos, né? Então, exemplos de fonte segura, verídica, porque... um texto dissertativo argumentativo, o objetivo é convencer o leitor, defender, né? Seu ponto defenda de vista, sua aí ideia. Com argumentos plausíveis, né? Possíveis de serem constatados, né? Por isso que não pode ter o acho ou fake news. Não, fake news, ó, X para fake news, tô fora. Então vamos aí à leitura do nosso texto de hoje. Traz aí a temática para você, é fake ou fato? Fato ou fake? E aí? Ó, circula pelas redes sociais uma mensagem que diz: um novo estudo descobriu que o uso contínuo de máscara cria micróbios
que contribui para o câncer de pulmão. É fake ou é fato? Então, vamos lá. Então, nós temos aqui o seguinte, amadinhos, ó. É fake, né? Que estudo prove que máscara acumula micróbios capazes de causar câncer. Responsável pelo estudo classifica o texto como ato malicioso. Olha só, ó, ato malicioso. Para promover uma agenda anti-máscara infundada e ignorante. Ok, então aí, para constatar, nós temos o jornalismo, né, que tem aí o objetivo de trazer a verdade. E, claro, nós vamos ver aqui a partir dessa reportagem, né, feita aí por Ronei Domingos, da G1. Vamos ver o que, que ele traz. Ele foi buscar a verdade para trazer para a sociedade. E ele encontrou exatamente, né, aí o doutor Segal. Vamos ver aí o que disse. A mensagem falsa cita como fonte um estudo publicado na revista Cancer Discovery, pela equipe liderada pelo professor Leopoldo Segal, da Escola de Medicina da Universidade de Nova York. Procurada pelo G1, a Universidade de Nova York, ao qual o professor está associado, diz que qualquer tentativa de vincular as descobertas do estudo do Dr. Segal ao uso de máscara falaciosa. Essas alegações não têm relação com a pesquisa do Dr. Segal. Ok, viu só? Então sim, agora, né, podemos dizer com toda certeza que é fake. Certo? Então, a Árvore do Conhecimento traz a temática da aula literatura, barroco e também arcadismo. Vamos lá, conceituando aí o que vem a ser barroco e arcadismo. Vamos falar primeiramente desta escola literária que é barroco. Então, o barroco, ele é um estilo. Ele é um estilo que dominou a arquitetura, a pintura, a literatura e a música na Europa no século XVII. Beleza. Então, exatamente por isso que toda a cultura desse período, ele inclui o quê? Costumes, valores e relações sociais, tá? E aí, por isso, chamada barroca. Então, essa época surgiu exatamente no final, o Renascimento. E com isso, manifestava-se através de grandes ostentações e extravagância, certo? E isso entre grupos beneficiados pela riqueza da colonização. Então, vamos ver aí que nós vamos ter um momento, né, na cronologia literária em que esse estilo barroco ele aparece pautado aí, trazendo a questão de valores, relações sociais, trazendo também riquezas, como essa sociedade, né, traz aí, como esses autores vão trazer o comportamento da sociedade através da literatura, certo? Bem, arte da disciplina. A arte barroca é bastante dinâmica, diferente da clássica, ela apresenta agitação, conflitos e violentas contradições. Em geral, apresenta temas como morte e vida, matéria e espírito, amor platônico e amor carnal, perdão e pecado, e dentre outros. Aqui você já vai perceber a questão da oposição, contradição. Até na questão da arte, aquele do claro, do escuro, faz aquela jogada de luzes. Então, quando a gente tem aí, olha só, morte e vida. Olha aí a antítese. Duas palavras que têm um sentido oposto. Matéria e espírito. Também. Então, a gente, dualidade. Daí a gente vê também a temática aí religiosa, né, envolvida aí nos temas matéria, espírito, amor, carnal, perdão, né? Ok? Perdão e pecado. Bom, vamos então ao momento histórico dessa escola literária. Barroco no Brasil. Vamos ver. Foi introduzido por intermédio dos jesuítas. No fim do século XVI, um movimento apenas destinado à catequização. Bem, iniciando toda a nossa literatura, lembrando que no século XV, né, nós vamos ter o quê? A colonização, né? Vamos ver aquela família real chegando no Brasil, e exatamente dentro da nau, só pode ser dentro, né? Vem toda
toda a cultura europeia para cá. E a gente vem aí a arte, a literatura, ok? E aí chega aí o nosso Brasil sendo colonizado. Não vamos ter ainda a literatura, certo? Essa da poesia, né? Ainda não. Vamos ter algo que vamos chamar de quê? Literatura? De informação. Ah, beleza. Por quê? Pelas narrativas, né? Pela carta, belíssima carta, em que tem ali um relato todo desse colonizador falando do que viu das nossas terras brasileiras, né? E tudo que encontrou aqui. Bem, passa-se esse século, chegamos no século XVI. Aí estamos aqui pontuando a história do Barroco, uma escola, um estilo literário que também nasce lá na Europa. Muito bem avançando, que exatamente a partir do século XVII, isso tudo, né, fica geral, generalizado. Aonde? Nas produções sicareiras, naqueles centros, né, onde está movimentado aí a questão da riqueza. E aí, naquele período, vamos ver que essa questão mais da fonte é exatamente no local que é a Bahia, né, a região em que acontece aí esses centros de produções, certo? E tudo isso vem por intermédio da igreja. Passando essa fase, que aí vamos denominar de barroco baiano, tá? Que é suntuoso e pecado, o estilo ele atinge até o século XVIII. Então, estão vendo que se ele inicia no século XVI com os jesuítas, e aí ele vai se generalizar no século XVII, nos centros açucareiros, através aí da igreja, esse estilo ele avança e vai indo até o século XVIII. Ele vai se enfraquecendo, porque logo em seguida nós vamos ter já um novo estilo chegando para o século XVIII, ok? Bem, então assim, exatamente quando ele atinge o século XVIII, isso já na província de Minas Gerais, já em outro lugar, outro estado, nós vamos ter algo na obra focada com grande aí escultor brasileiro, que é o Aleijadinho, né? Então, ele aí tem uma arte elaborada, profundamente nacional. E, para marcar também o barroco no Brasil, nós vamos ter aí essa literatura didática, né? O barroco brasileiro tem aí o seu marco inicial exatamente em 1601. E vamos ter um poema que marca esse início do barroco no Brasil, que é o Épico Epopeia, um poema totalmente épico de Bento Teixeira, ok? Bem, agora sim vamos avançar, vamos ver aí os autores, né, desse estilo no Brasil. Temos autores importantes que começam a escrever com esse olhar, com esse estilo, tá? Vamos ter aí escritores brasileiros, os dois importantes como Bento Teixeira, Gregório de Matos, vamos ter Manuel Botelho de Oliveira, Frei Vicente de Salvador, Frei Manuel da Santa Maria de Itaparica. Agora, as características... né, as características do barroco no Brasil. E aí, fica de olho antenado, aluno da NASA, para você aí depois observar quando a gente já estiver falando de barroco em Portugal, tá bom? Para você fazer essa comparação. Como é as características do barroco no Brasil? Será que elas são tal qual como as características do barroco em Portugal? Então, beleza, vamos lá. Primeiro, nós vamos ter... como característica do barroco no Brasil, a poesia trazendo uma linguagem dramática. Depois, racionalismo, exagero, rebuscamento, uso de figuras de linguagem, união do religioso e do profano, arte dualista, jogo de contrastes, valorização dos detalhes, cutismo, jogo de palavras, e conceptismo, jogo de ideias. Ok, então nós vamos focar agora na construção dessa linguagem, né? Dessa poesia que traz essa linguagem permeada pelas figuras de linguagem, tá? Então esse período barroco, ele trabalha muito com esse jogo, né? Jogo das ideias, utilizando figuras de linguagem. Primeira figura de linguagem que o barroco gosta e aparece sempre é a hipérbole. Porque a hipérbole, né? Ela é totalmente parecida à professora pura. É um exagero danado, né? E vamos ver, então, um exemplo já dessa construção poética, mostrando aí esse uso figurado e dando esse tom de exagero. Romperam-se, enfim, as cataratas do céu.
Ok, então nesse verso, romperam-se enfim as cataratas do céu. Pela fé, quem é que tem cataratas? Aí nós vamos entender, claro, né? As cataratas é a parte aí da visão, que com certo tempo aparece, né? Aí essa questão aí de saúde. Enfim, não, o céu não pode, porque não tem olho, não enxerga, né? Uhum. Certo? Mas as figuras de linguagem você já entendeu e compreendeu que elas são utilizadas exatamente na construção literária. Por quê? Porque a literatura nos permite, né, essa plurissignificação de sentido para mexer aí com nossas emoções, né? E também temos outra, que é a metáfora. É a utilização de palavras ou expressões análogas, ou seja, vai fazer sempre uma comparação. Temos aqui, eu sou, Senhor, a ovelha desgarrada. Então aqui... é o que? Onde faz? O que é uma ovelha desgarrada? É o pecador. Então, ele está fazendo uma comparação com o pecador. Então, aqui, a presença da metáfora. E hoje em dia, a gente fala assim, ovelha negra, né? Uhum. Ovelha negra da família. Ovelha negra da família. Então, aqui, continuando da questão das contradições, temos o que? Antítese. Que conceito oposto. Na poesia vai ter, exatamente no verso ali, duas palavras que dão esse sentido de oposição. Vamos ver aí um exemplo. De vossa alta clemência me despido, se basta vos irá. Tanto um pecado, Gregório de Matos. As palavras que tem aí, então, o sentido antítese é? Clemência e irá. E o paradoxo? Utilização de expressões contraditórias ou absurdas. Exemplo. Pequei, Senhor, mas não porque hei de pecar. E você sabe que o paradoxo é aquela ideia confusa que vai anulando uma outra parte. E aqui Gregório de Matos. Beleza. Agora, o que mais foca dentro dessa arte literária e na construção da poesia é que ele tem aí exatamente duas tendências, tá? Então, lembre-se, o estilo barroco, ele vai trabalhar com duas tendências importantíssimas. Primeiro, o cultismo, né? Essa tendência, ela traz aí a exploração de elementos sensoriais, ok? Vai trabalhar aí com os sentidos, né? Aqueles cinco, exatamente. E tudo isso, como é que ele vai explorar esse elemento sensorial? Por meio de figuras de linguagem. Por isso que a poesia barroca ela é permeada de figuras de linguagem. Outra tendência é o conceptismo, ok? E esse conceptismo é nada mais nada menos que o uso de conceitos, né? Uso de linguagem marcada por jogo de ideias e pelo raciocínio lógico, certo? Vamos ter aí exemplos sobre isso. Primeiro, já de cara, chegando para você, Padre Antônio Vieira e Gregório de Matos. Acho que você falou, cadê, professor? Não chegou aqui não ainda, né? Mas vamos lá. Vamos falar sobre a construção poética de Padre Antônio Gregório, Padre Antônio Vieira e Gregório de Matos. Esses dois poetas importantes. Vamos lá. Primeiro, lembrar que a linguagem do barroco é uma linguagem provocadora. É uma linguagem rebelde, né? Que vem tudo aí diferente dos outros estilos. Por quê que é provocadora e rebelde? Ela retrata a inquietação, a inconformidade do homem e o seu conflito do corpo e da alma, da razão e da fé, dualismo e contradição. Isso tudo em virtude do contexto histórico em que se insere, especialmente ao Renascimento e à Contra-Reforma. E aí esses dois temas, né? Você aí, com certeza, principalmente Contra-Reforma, você tome nota para passear e revisar a sua pesquisa e aprofundar na aula de História, tá? Que aí vai te dar mais subsídio para você fazer essa análise literária.
porque é exatamente os fatos históricos que são aí a base para essa construção do poeta, né? Ele observa a sociedade, vê como é que eles estão se comportando, algo que ele quer denunciar através aí da poesia, tá bom? Então, esse é o período em que acontecia esse movimento, observando sempre que dois fatos históricos aí, né? Primeiramente, nós vamos ter essa questão do Renascimento, acontecendo já no final do século XVII, e a Contra-Reforma. As figuras de linguagem são particularmente exploradas na escola literária do Barroco, que predominou no século XVII. Beleza. Vamos aqui com exemplo, né, na linguagem barroca de Gregório de Matos Guerra. A Jesus Cristo, nosso Senhor. Pequei, Senhor, mas não porque hei pecado, da vossa alta clemência me despido. Antes, quanto mais tenho delinguido, vós vos tenho a perdoar mais empenhado. Se basta vos irá tanto pecado, a abrandar-vos sobeja em só gemido, que a mesma culpa que vos há ofendido, vos tem para o perdão lisonjeado. Se uma ovelha perdida já cobrada, glória tal e prazer tão repentino vos deu. Como afirmais na sacra história, eu sou, Senhor, a ovelha desgarrada, cobrai-a e não queirais, pastor divino, perder na vossa ovelha a vossa glória. Aí essa temática, né, voltada ainda para a questão teocêntrica, né, trazendo exatamente, ainda. Exatamente, porque lembrando aos alunos que Gregório de Matos, conhecido como Boca do Inferno, eita, que não tinha papa, né? Falava tudo, tudo mesmo, que queria, né? Ok, então assim, para você compreender melhor essa linguagem do cutismo, que é aquela tendência, né? Nós falamos que o barroco tem duas tendências, falando de estilo barroco, duas tendências. Uma, o cutismo. Então, para entender direitinho sobre essa questão da construção da linguagem do cutismo, nós vamos ver aí o conteúdo que Gregório de Matos utilizou e vamos aí com o tema Triste Bahia. Veja que tem tudo a ver, né? O fato histórico diz que exatamente tudo ficou geral na Bahia, né? No processo lá da cana-de-açúcar. Triste Bahia, ó quão dessemelhante estás e estou do nosso antigo estado. Pobre te vejo a ti, tu a mim empenhado, rica te vi, eu já, tu a mim abundante. Ó, se quiser a Deus que de repente um dia amaneceras tão sisuda que fora de algodão o teu capote. Olha aí, o que Gregório de Matos já denunciava já, aí, né? Já fazendo, já? Né, o uso, né, das figuras de linguagem, né, que é a presença no sentido conotativo das palavras, sentido figurado. E assim, mais outro exemplo agora, Padre Antônio Vieira, com um trecho do Sermão pelo Bom Sucesso das Armas de Portugal contra as de Holanda. E aqui, essa construção é um exemplo de um estilo conceptista. Ele constrói essa poesia com jogo de ideias. Esta é todo poderoso e todo misericordioso Deus. E esta é a traça de que usou para render vossa piedade, que tanto se conformava com vosso coração. E desta usarei eu também hoje, pois o estado em que nos vemos mais é o mesmo que semelhante. Não hei de pregar hoje ao povo, não hei de falar com os homens, mas alto hão de sair as minhas palavras ou as minhas vozes. A vosso peito divino se há de dirigir todo o sermão. E o tema forte é essa centralidade, né, da igreja, do divino, teocêntrico ali, mas essa, tratando de uma postura, né, de pregar, certo? Né? De dar um aconselhamento, uhum, né, dando dica, por isso essa questão do jogo de ideias. Aí a linguagem utilizada no sermão da 60ª do orador e poeta Padre Antônio Vieira. E aí esse é um pouquinho, né, um trecho só para a gente ver exatamente essa questão aí, conceptista, né? O jogo de ideias. E se quisesse Deus que este tão ilustre, tão numeroso auditório saísse hoje tão desenganado da pregação,
como vem enganado com um pregador. Ouçamos evangelho e ouçamo-lo todo, que todo do caso que me levou e trouxe de tão longe. Fazer um pouco fruto a palavra de Deus no mundo pode proceder de três princípios, ou da parte do pregador, ou da parte do ouvinte, ou da parte de Deus. E o texto todo construído exatamente no estilo de pregação, né? Trazendo aí, olha só, né? Vamos ver agora um resumo breve, uma análise breve sobre esse trecho dos sermões da 60ª, certo? Vamos ver essa análise, o que ela tem ali daquilo que nós já pontuamos até aqui. Primeiro tema, ele é um tema que traz aí uma temática religiosa, né? Então a poesia, o tema dela é um tema religioso. E a construção da o gênero prosa, né? É uma prosa sacra, que tem aí o intuito de convencer as pessoas e a se converterem à religião católica, certo? Então nós vamos ver que desta forma, Padre Antônio Vieira, ele utiliza aí diversas passagens da Bíblia para escrever os sermões. Ele aí na poesia, ele menciona tema como Deus, os homens, o pregador e o evangelho. Tá? Ele tenta mostrar que a culpa é do pregador e da veracidade da sua doutrina. Ele critica outros pregadores e a ineficácia dos seus discursos. Olha, audacioso, né? Bem, o sermão da 60ª foca na própria forma de fazer sermões. Isso quer dizer que o autor, padre Antônio Vieira, ele aí faz uso da metalinguagem. O que vem a ser essa metalinguagem, né? Ele apresenta na sua poesia a ideia central, que é pregar e semear, né? Então, contar através da estrutura aí da poesia o que é pregar através do poema. Bem, agora vamos passar para o barroco em Portugal. E aí, alguns pontos históricos que, como afirmamos sempre aqui nas aulas, que a questão do comportamento da sociedade, ela é fundamental, estudante, para que você possa compreender esses processos literários, tá? Acontecidos aqui no Brasil. E também de fora, porque a literatura começa lá e depois cá, né? Muito bem. Então, Barroco em Portugal é exatamente 1580. Nesse período, nós vamos ter a morte de Camões, né? Esse escritor clássico da língua portuguesa. Esse período, ele vigorou em Portugal até 1756. E é exatamente aí que surgiu, né, esse novo estilo. E no Brasil, nós vamos ter o período da colonização. E vai ter o quê? Conflitos, né? O conflito com holandeses. Por quê? Porque tentavam conquistar parte do território que estava sob o domínio português, tá? E na Europa? A Europa enfrentava um momento de crise entre o humanismo, o renascimento e o medievalismo religioso. Podemos dizer que o barroco, então, ele foi um momento de transição. Porque olha o que acontecia, né, aí lá fora e aqui no Brasil, quando esse estilo vai aí chegando. Por isso, pode-se dizer que ele aí aparece exatamente em um momento de transição. Por quê? Estava acontecendo descobertas científicas, né? E aí acontecia muitas dúvidas. Também, sobretudo, no campo religioso, né? Até vamos ver a questão de da reforma, certo? E aí, com tudo isso, temos um marco histórico importante, né, em que nós temos Martinho Lutero, esse nome forte, que traz essa revolução para a reforma aí, né, protestante. E aí a Igreja Católica, ela começa aí a ter esse primeiro enfraquecimento, né? E aí começa-se a ter aí essa questão pelas regiões, né? E a Europa, entre as regiões, e a Europa perde aí muitos fiéis, né? E
surge um período de perseguição religiosa após todo esse conflito, né? Ao mesmo tempo em que o humanismo renascentista, ele inaugura uma nova era, a Idade Moderna. Veja aí todo esse processo acontecendo em que esse estilo barroco vai se firmando, certo? Então, por isso que ele tem essas características. Então, o poeta desse período, ele aí vai fazer as denúncias, né? A gente fala denúncia porque o autor, ele fala na poesia, né? Na literatura, com a literatura e na arte em geral, algo sobre essa sociedade. E aí nós vamos ter as características do barroco em Portugal. Olha lá, agora é hora de você fazer aquela análise. Será que é diferente das características do barroco no Brasil? Vamos lá. As características do barroco em Portugal. Exagero e minúcia nos detalhes. Olha. Temática religiosa e profana. Dualidade e complexidade. Uso de figuras de linguagem. Contrastes e conflitos, teocentrismo versus antropocentrismo, e cultismo e conceptismo. Então, estudante, com certeza você aí já tem a sua conclusão, a sua resposta, né? Falando de barroco, aí essa arte da indisciplina. Nossa, indisciplinada, né? Indisciplinado esse estilo. Ele não obedecia a ninguém, nenhum novo estilo. Ele trazia seu jeito, a sua forma. É um exagero total. É tanto que você pode ver aí nessa arte, essa tela, em que a gente tem Caravaggio. Percebam, dá para dizer que é quase uma deformação, assim. Não é muito legal, né? Dar uma observada aí. Mas a pintura barroca, ela tem aí essa expansão, né, pela Itália, pela Espanha, pelos Países Baixos e França. Na Itália, o nome forte da pintura barroca é nada mais, nada menos que Caravaggio. Por quê? As pinturas de Caravaggio, elas eram pinturas aí apaixonadas, pinturas violentas, né? Pinturas assim muito dramáticas. Tanto que você vê ali que a gente tem, né, uma mistura do homem, um anjo, né, mas com esse olhar do exagero. Né? E as esculturas, elas buscam contagiar tudo que está aí para a questão desse estilo. Né? Nós vamos ver aqui já com esse texto em que você observa aí que há um contraste entre os espaços, né? Os espaços côncavos, côncavos e convexos, né? Isso aí é um dinamismo total, né? Que ficou totalmente diferente. Ele é encontrado em outros estilos, certo? Nós temos aí esse autor, pintor Diego Velázquez, né? Que aí essa obra, gente, a gente olha, chega a dar até dozinha, dá vontade de pegar no colo, né? Então, essa pintura representa aí esse momento da literatura, certo? Já que no Brasil, temos aqui a questão sacra, né? Nas igrejas, a presença muito de pinturas sacras, religiosas. E aqui, vocês vão ver, perceberão a obra, né, do nosso arquiteto. Quem? Antônio Francisco Lisboa, um famoso aleijadinho. E olha só, exatamente nesse período as igrejas, elas aí trazem essa arte, né? Você já entrou em alguma igreja que tem algo parecido com o que você está vendo aí nesse texto? Essa pintura? Aqui nós temos a nossa catedral aqui na capital, Porto Velho, tem aí essa pintura, né? Ok, e agora chegando ao arcadismo em Portugal. Eita, dê um olhar legal aí para essa tela, gente. Agora acho que o nosso aluno se sentiu melhor, né? Nada de exagero, vamos verificar agora essa nova escola. Né? Muito bem. O arcadismo traz a simplicidade, enquanto o barroco era o exagero. Bem, falando de Arcade, vamos logo direto para ver como esses poetas escreviam, né, como era essa produção literária. Então, vão de olho aqui entender. A linguagem Arcade, ela é racional, clássica e sem rebuscamento, tá? Utiliza um vocabulário simples, olha só, bem diferente do barroco, né?
Porque, sendo uma linguagem simples, ela propõe o equilíbrio clássico, a clareza das ideias, negando a provocação, negando a rebeldia e a dúvida que Barroco apresenta na sua poesia. Tá? Então, aqui você já tem a diferença do Barroco, do poeta Barroco para o poeta Arcade. Bem, outra informação é que o Barroco, né, ele utilizava muito a figura de linguagem, não é isso? Antítese, hipérbole, paradoxo, entre outras. E o arcadismo vai utilizar figuras de linguagem, todas elas ali, ou não usa nenhuma? Pouco utilizavam as figuras de linguagem, né? E aí, o que mais se usa no arcadismo é uma linguagem denotativa. O que isso quer dizer? O que, vem a ser? A linguagem literal, né? A real. Ah, pode-se dizer que são aquelas expressões estabelecidas no dicionário? Com certeza. Muito bem. Então, a linguagem Arcade é uma linguagem simples, expressada, sobretudo, olha o estilo, em sonetos. Muito bem. Então, eles utilizavam pseudônimos. O que isso quer dizer? Voz do além. Nomes artísticos de pastores. Quer dizer, vamos então, dizer que eles produziam a obra, mas não assinavam com o nome deles? Eles assinavam com o nome de outra pessoa. Espertinho, né? Criavam outro nome. Beleza. Então, as obras, elas são aí, suas obras simulando sentimentos poéticos. É isso que você vai ver nas poesias aí. Arcade, sentimentos poéticos. Eles imitavam os clássicos renascentistas. Certo? Tranquilo, né? Beleza, o arcadismo é bom demais, é uma escola literária que traz, assim, emoções, porque já parece com aquilo que a gente tem, que é a vida no campo. Bem, o arcadismo é a reverência ao bucólico. Tendência artística literária do século XVIII, ela é marcada pela ascensão da burguesia e seus valores, né? Então, é um período em que aquela sociedade burguesa vivia ali todas as riquezas. Então, vai ser tratada sobre isso também. E aí, entra em cena, olha só, não anota na mente e no coração, é no caderno, é no resumo para você, tá? O arcadismo traz o objetivismo e razão. É direto, tá? Ela tem toda essa característica. Então, uma linguagem complexa, aquela linguagem complexa do Barroco é trocada por uma linguagem mais fácil, tá? Então, com isso, nós vamos constatar que o bucólico, né, é o quê? A realidade da vida do campo. Falou em bucolismo, você logo se remete àquela vida do campo. Essa sua aí mesmo, legal, debaixo da rede, no pé da mangueira, no campo, olhando para a serra, as vaquinhas, o leite, né? É desse jeito, tá bom? Isso no século XVIII, nesse período, era o momento das luzes, é o momento de um novo tempo. E aí é importante você voltar lá em sociologia, né? Dar aí os créditos para as aulas da nossa socióloga, a professora Dani, né? E aí a professora também Elisângela, que tratam muito bem desse tema, tá bom? Quer saber mais, se aprofundar mais? Você volta lá para ter aí esses pré-requisitos para auxiliar você na análise. Bem, agora você viu as características, né, anterior ao Barroco, Portugal e Brasil. Vamos ver as características do arcadismo para você ver essa diferença. Valorização da vida no campo. Ó, essa aí é a primeira topzera e já mata aí qualquer dúvida, né? Crítica à vida nos centros urbanos, fuga da cidade. Uso de apelidos. Os cabras não assinavam nome, gente. Objetividade, idealização da mulher amada, abordagem de temas épicos, linguagem simples, pastoralismo e fingimento poético. Bem, eu acredito que agora, se o nosso estudante ele já conseguiu aí pontuar que o bucolismo, né, traz essa fuga da cidade, né? Arcadismo em Portugal. Vamos lá, então, agora fazer esse paralelo. Percebam que falou de arcadismo, né? A gente vai ver que é um clima de renovação, isso lá no século XVIII, que passa aí por um período final, a sua reestruturação econômica, política e cultural. Estamos falando dos fatos históricos daquela sociedade do século XVIII, né? Então, o arcadismo,
estende-se até 1756, tá? E aí vai acontecer o quê? Fundação Árcade, né? Lusitana, de 1825, com a publicação do poema Camões, de Almeida Garré. Olha quando que é publicada essa obra. Considerada aí o marco inicial do romantismo em português, tá? E aí nós vamos ver que surgem as primeiras Arcádias, o que seriam aí reuniões, né? Com grupos de poetas, eles se reuniam para buscar, ou seja, eles se reuniam para recuperar as ideias clássicas, né? E esses ideais classicistas, considerados aí fontes de equilíbrio e sabedoria. Olha que legal! Então o negócio era muito bem organizado, eles se reuniam, os grupos ficavam ali, né, fazendo essas reuniões para chegar aí a recuperar. E aí, vamos ter reforma na economia, aumento da exploração, né, da colônia no Brasil, a expulsão dos jesuítas do território português, o domínio do inglês em Portugal. Vamos ver aí que cresce a dependência econômica de Portugal e torna-se incontrolável. Bem, esse é um fato histórico no Brasil. Nós vamos ver que isso já chega na segunda metade do século XVIII, em pleno auge do Círculo do Ouro, em Minas Gerais. Vamos ter a difusão do pensamento iluminista, dualismo, né, do escritor brasileiro do século XVIII, nós vamos ter a influência das ideias iluministas, né, que vai fazer parte de tudo isso, resultando no movimento da Inconfidência Mineira e seus trágicos resultados, prisão, morte, exílio, enforcamento. Ok? E assim, nós vamos ter as características do arcadismo no Brasil, que vai ter o apego aos valores da terra, né, e aí isso significa a simplicidade do poeta, a ideia de abolir as inutilidades, né, que é o objetivo arte brasileiro. Depois, como característica, a incorporação de elementos indígenas, né, e sátira política. Então, essas características destacadas para você. Vamos deixar para você um exemplo, né, e aí a gente trouxe alguns poetas importantes, Cláudio Manuel Tomás, Basílio da Gama, Frei Santa Rita Durão, Manuel Inácio Silva Alvarenga. Beleza, então assim, né, você fica aí com esta aula de literatura e busque através das características, né, dessas duas escolas literárias e que você vai conseguir fazer análise depois para pontuar, tá bom? E assim a gente aguarda vocês lá na revisão, tá certo? Até lá.